Ai, Arthur, que bom que marcamos hoje. Estava com tanta saudade. Ai, minha lindinha, fofa, tão cheirosa. Eu te amo muito, cheirosinha. Fui sem querer querendo, é que escapou. Mas você ainda me ama, né? Claro, minha linda. Porém, na próxima vez, com certeza eu vou lembrar da máscara. Ai, credo que fedor. Ah, te amo, minha princesa. Meu herói.